Bloco da Sede Nosso Cocais, Amaral Júnior, em cima do Nota Notícia. Eu tô aqui ao lado aqui da Caixa Econômica Federal. Bastante pessoas chegaram cedo aí, pegaram a sua senha e já está nesse momento o banco aí, já está liberado aí para fazer os procedimentos aí, para as pessoas receberem aí as suas parcelas. Informando aí que nós temos agora uma explicação para você, já do gerente aqui da Caixa Econômica Federal. Olha só, as pessoas já estão sentadinhas aí, estão chamando aí de 10 em 10. Mas aqui, ó, bastante gente aqui, olha só. As pessoas chegaram aí para cedo para receber o seu auxílio, né? Vamos falar agora aqui com o bombeiro civil, o Leandro. Leandro, esse procedimento de hoje aqui na Caixa Econômica Federal, segundo aí o levantamento aí com o gerente da Caixa, essas pessoas que estão aqui, elas vão receber o auxílio emergencial de qual parte? Bom, hoje nós vamos receber todas as pessoas que estão aqui. Porém, o pagamento do Bolsa Família está sendo efetuado a partir de hoje até o dia 30. Após o dia 30, que vai ser o pagamento em espécie do auxílio emergencial. Então não tem a necessidade das pessoas virem para cá essa semana do auxílio emergencial. Só após o dia 30. Quer dizer que as pessoas que estão aqui hoje vão receber qual? Hoje vai receber todos, porque eles estavam aqui e o que foi passado para nós foi agora pela manhã. Então, para ninguém ir para casa, eles vão receber hoje. Tudo vai ser pago hoje, tanto o Bolsa Família quanto o auxílio emergencial. Mas o auxílio emergencial, é bom frisar que é só após o dia 30. Essa semana é para o pessoal do Bolsa Família. Segundo a gerência, vai ser organizado como? Pode vir todo mundo de A a Z ou vai ser por letras? Não, é como eu acabei de explicar. A partir de amanhã, só o pessoal do Bolsa Família. Amanhã? A partir do dia 30 é o pessoal do auxílio emergencial para receber em espécie. Ah, estou entendendo agora, tá certo. Alguma objeção? As pessoas estão vindo com máscaras? São atendidas de quantas e quantas pessoas? Graças a Deus, as pessoas estão tendo a consciência agora de usarem as máscaras, como você já filmou aí e está observando. Eles estão bem orientados pelos bombeiros civis do Grupamento Anjos do Resgate e estão todos sentados com a força de segurança que estão aqui dando total apoio. Ou seja, está tudo ocorrendo bem. De quantas pessoas, Leandro, está entrando na caixa? Nós estamos fazendo primeiramente a prioridade, que são as pessoas idosas, gestantes, e segundo o pessoal do ADM. Ou seja, a gente chama de 50 a 50 pessoas. Obrigado aí, Leandro. Olha só, nós estamos aqui em frente à Caixa Econômica Federal. Muita gente aqui já. Serviço de informação para você aqui, Bloco do Acélio, Jornal dos Cocais. Amaral Júnior, em cima do lance da notícia.